Vamos chegando pra cá então, porque Juliana Pertini continua com a gente aqui. Já estou aqui. E tem convidados, né, Ju? Tem convidados, Sandra e Cícero. Gente, a coisa que eu mais admiro, né? É engraçado que o nosso sertanejo, ele mexe tanto com o Brasil inteiro, com o mundo todo, que tem duas pessoas aqui. Conversa comigo, Tchê. Tchê, muito boa tarde. E canta um sertanejo, Sandra e Cícero, prazer. São gaúchos, né? Prazer é todo nosso, cara. Prazer. Hoje é o boteco do Marcelo e da Ju, né? Isso. É, eu tô de intruso aqui hoje, passeando aqui, dando a voltinha. Gostei demais. Achei bom, viu? Cara, a gente tá vindo pra cá agora, conhecendo esse povo maravilhoso de Goiânia. Inclusive, já temos que agradecer essa recepção maravilhosa que esse estado... Super bem recebido. Verdade. Tá falando do sertanejo, mas o sertanejo não é mais de Goiânia, ele é do Brasil. É do Brasil, do mundo. E vem cá, vocês moram no Rio Grande do Sul? Até esse mês a gente mora. Mês que vem a gente tá se mudando pra cá. Tá vindo pra Goiânia? Estamos vindo de Mala e Cuia. De Mala e Cuia. De Mala e Cuia, mas vai trazer a outra cuia também, não? Não, tem que trazer. Trazer a mulher daqui a pouco também. Não, tô falando do chimarrão. Tipo. Ah, o chimarrão, claro. É que aqui tem tanta mulher bonita que o camarada já pensa logo assim, vixe Maria, já vai perguntar se eu tô de olho na Goiânia. Solta longe, né? Já solta longe. Agora, o chimarrão tem todo um segredo ali pra tomar. Nunca tomou, já tomou? Já, eu gosto de chimarrão, tereré. É. Qual é a diferença? O chimarrão é quente, tereré gelado. É gelado, é. Só. O tereré é com água, com limão, assim e tal. Ele tem mais um gosto elaborado. Mais diferente. Mais saborizado. O chimarrão, ele é amargo, né? Ele é o... A erva, ele deixa amargo tanto e é que, quente. Tanto que legal. Um codinome é... Vamos tomar um amargo. Vamos tomar um amargo. Marcelo, gostamos de tomar um amargo? Será que pode amargo com aquele branco? Eu prefiro música. Vamos de sucesso então, Sandra e Cícero. Vamos de só. Tem música estourada no Brasil todo. Pois é, cara. Das músicas mais tocadas nas rádios do Brasil. É, a música sertaneja mais executada dentro do TikTok. Então legal. A gente tá muito feliz com isso. Vamos cantar esse povo então? Bora lá. Fechou? Apagou as fotos do seu ex. Mais de uma semana que não posta nada. Caio na sofrência de vez. Logo me identifiquei. Mandei mensagens, me arrisquei. Na sua resposta me belisquei. Falou com muito jeitinho. Assim você mata o papai. Usou até apelidinhos. E agora eu tô querendo mais. Já que cê me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta. Me adota, quero carinho. E na sua cama eu sei que tem de sobra, me adota. E já que cê me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta. Me adota, quero carinho. E na sua cama eu sei que tem de sobra, me adota, me adota. Yeah, yeah. Vai, me adota, me adota. Vai, me adota, me adota. Show de bola, Sandra e Cícero, me adota. Essa música, vocês gravaram também com participação especial, né? Pra lá de especial. Da nossa querida Mirella, MC Mirella. É, foi um presente pra gente ter encontrado essa menina no nosso caminho aí. Foi a partir dela e dessa música que as coisas estão começando a mudar pra gente. Inclusive, quero mandar um abraço pro nosso escritório, que acabamos de fechar. Mandar um abraço pro Manolo e pro Cláudio. 2021 bom, hein? Vai bombar. É. Galera da Mega Produções, tamo junto. Feliz demais. Só e foguete. Agora é o seguinte. Tem uma dancinha aqui que faz muito sucesso, sabe? Vem cá, a Juliana não quis. Vem pra cá. Fica de cá, pra tu aprender a dança do Marcelo. O Cícero vai cantar. Cícero, Sandro e Cícero. E o Cícero vai cantar e dançar ao mesmo tempo. Beleza, vamos. Depois eu te conto como chama essa dança, Tchê. Vem também, Juliana, aqui, ó. Coreografia, Tchê. Vamos, vem. Como é? Vai. O refrão mesmo. Vem! E já que cê me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta, me adota. É que o cara aprendeu, bicho. Rapaz, ele aprendeu rápido, boa. Me adota. Boa. Mandou bem. Eu vou cortar o resto da frase, mas pra homem essa dança viu, é muito fácil de aprender. Você sabe por quê, né? Você viu? Vi. Que é fácil. Oh, vem cá também. Ah, que eu... Tu vai dançar também? Agora vocês dois, e já que você me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta, me adota, me adota. É o Carlinhos de Jesus já, né? É o puro. Ó, muito bom, gente. Não fugiram da raiva. Música sertaneja no sul.
né? Não era tão comum assim há um tempo atrás. Todo mundo fala isso pra gente. Tem a música típica. Então, vocês já devem estar cansados de ouvir isso, né? Tem. Como assim sertanejo no sul? Mas qual é a referência de vocês? Cara, a gente tem 12 anos de estrada já, de luta. E de dupla, né? Sempre foi uma referência Jorge Mateus pra gente, por exemplo. Oh, legal. Sei que são os caras que são daqui do estado aqui, a gente fica muito, muito feliz de estar cada vez mais próximo deles. Ah, então canta uma pra gente, vamos, Jorge Mateus. Vamos, uma das antigas. Puxa, das antigas. Pra gente matar a saudade. Não para de chover, que eu preciso do sol pra lembrar seu calor. Se eu te magoei, desculpe, estou aprendendo o que é amor. Quem tá em casa sabe, hein? Nas noites mais escuras, nos bares, nas ruas, tudo é solidão. Não me deixe sozinho, falta de carinho, rima com nova paixão. Eu quero seu amor, eu quero ser seu homem. Se tiver seu amor, juro, não preciso amar outra mulher. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Oh, não deixe apagar a fogueira do meu coração. Legal demais. Obrigado. Parabéns, viu? É muito bom, né, Marcelo? A gente vê, né, que essa nova geração da música sertaneja, né? Ali de João Bosco e Vinícius pra cá, o pessoal canta, tem uma qualidade vocal muito boa. No início foi chamado muito sertanejo universitário, mas agora não, né? Juntou tudo ali. Verdade. Agora me conta por que que vocês estão gostando tanto de fazer parceria com os latinos. Vocês fariam uma parceria com os latinos? Mas com certeza. A gente vê essa galera que tá fazendo participação com o povo latino. Zé Neto Cristiano, assim, veio agora com o Luiz Fonsi, né? Agora, a gente ficou feliz demais, assim, a gente consegue entender que o sertanejo, que era de Goiânia, eu digo não é mais, agora ele é do Brasil inteiro. Universal. Agora vai arrumar briga com os goianos. Não, mas assim, ó... Já estão brigando por causa do piqui, rapaz. O goiano tem que ficar feliz, porque ele conseguiu, assim, ó, mandar uma coisa agora, junto com o Zé Neto Cristiano, pro mundo inteiro. Olha que legal isso. É a cultura do goiano, é a música do interior aqui. E a gente sai aqui na noite, que vai dar uma piroada aí nos barzinhos e ouvir essa galera cantando é uma aula. Toda dupla que a gente encontra, parece que é uma, sei lá, encarnou o Zezé junto com o Bruno, com o Chororó junto, tudo junto. E os caras cantando assim, o cara fica assim, meu Deus do céu. É lindo de ver, lindo de ver. Lá no nosso estado tem muito pouco. Parabéns para todas as duplas aí goianas e que fazem o seu barzinho melhor do que muita gente está fazendo sucesso no Brasil. É verdade. Mas, ó, deixa o nosso público ver mais, Marcelo? Deixa eu pedir, né? Antes de cantar mais um sertanejo, qual que é a música típica lá do Rio Grande do Sul? O que nós vamos cantar aí, cara? agora canta mais sertanejo, Marcelo. Não me perguntes onde fica o Alegrete, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum jinete e ouvirás toque de gaita. Vamos no refrão assim, ó. Ouve o canto gauchesco e brasileiro dessa terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camortim de mel campeiro, pedra morada das quebradas em Andi. Santa Maria. Vai lá na família, não vai? Quando canta. É igual a gente, Marcelo, quando escuta um trio Parada Dura. É, bom demais. É, cara. E aquele sertanejo mais modão, mais antigo, raiz? Estamos aprendendo. Cada vez que a gente sai aqui, a gente dá uma repaginada no repertório aqui. Essa que nós estava no bar ontem, quando a galera cantou. Até sei. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor vai indo água abaixo, se deixar virar relaxo. Temporal apaga o fogo. Por que você não olha nos meus olhos? Seu beijo não tem o mesmo sabor. O seu
faz dormir, nem sua quando a gente faz amor. Você só quer tomar banho sozinha. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novelas e nem liga o som. Diz que não tem nada bom que satisfaça o ego seu. Em casa, encanta aí. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo, que em 82 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Ai, ai, ai. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude, mas o incomodado é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Ô, Goiás! Só tá bom, Marcelo. Decida se vai embora ou fica comigo. Se vai me respeitar. Segunda-feira a gente tem um novo encontro no Balanço Geral amanhã. Valeu mesmo. Domingo, às 10 da manhã. Obrigado. Tchau, gente. Vamos de música. Beijo. Valeu. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Fala, galera da Record. Em casa, quem aprendeu canta junto assim, ó. Vem! E já que cê me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta. Me adota, quero carinho. E na sua cama eu sei que tem de sobra, me adota. E já que cê me chamou de bebê, eu tô aqui na sua porta. Me adota, quero carinho. E na sua cama eu sei que tem de sobra, me adota. Vem, vem!